torpor. I travel through time. All my senses burn. The portal can burn. The portal can burn. Hold me. Of jazz.
Chegando agora, muito obrigado ao gente de vocês, Marcinho, valeu, Larissa, Kátia, Luz, todo mundo que tá aí, obrigado pela gente de vocês, espero que estejam gostando. Estamos agora na segunda metade do programa, espero que vocês estejam gostando, que a gente está just happened.